seu dia. Me aproximo dos senhores, a prece elevando no fundo da humildade das areias e suplico. Não lhes venho pedir a fama, poder, fortuna, não. Peço somente a permanente concessão da claridade. Deus, ó Deus, fazei com que a minha memória não me traia, para que eu possa trazer a este adro a história daquela que por ti, Senhor, daquela que por ti deu a vida. A constante concessão da claridade dai-me, para que eu possa continuar crescendo perante os dias, as noites, perante a luz e as sombras, perante as flores, os frutos, as árvores, perante as serras e os astros. E para prosseguir enaltecendo a beleza do esplendor do ser humano, aqui está a vossa serva, Cecília! Seu coração sentia pelos ensinamentos de Jesus e percebia dentro de si a presença da luz de Deus. Faria com que ela fosse lembrada para sempre. Luzia, conte-nos uma história. Cheirinho de
Lucia, por Deus escolhida.